Um vídeo novo está prestes a começar, por favor deixe o seu like se você gostar desse vídeo e não se esqueça de se inscrever no canal caso você ainda não seja inscrito. Aproveite! Seja bem-vindo a mais um vídeo de Pokémon GO, senhoras e senhores! Yeah! Para variar, estamos no Dragão Furioso por motivos de chuva e garoa e frio! Se der, eu saio pra ir andando um pouquinho, cara. Saudades de jogar Pokémon GO na canela. Vou ter que arranjar um jeito de jogar mais andando e não tanto no modo Transformers. Mas enfim, estamos aqui no Dragão Furioso pra mais um vídeo de muita animação e alegria. Afaste o seu sofá, sente no chão, sinta o quão frio está no seu piso. Tá animadinho, senhoras e senhores, estou mais descansado. E hoje a gente vai falar um monte de coisa legal nesse vídeo. Muito obrigado a Ivete Sangalo, que acabou passando aqui por Mauá no seu trio elétrico. Obrigado, Olodum, pela batucada. Já vou adiantar pra vocês que fiz uma raid e... E nada, né? E aí que aconteceu isso aqui, né? Gelatina comum, normal, desses aí mesmo. Mas ainda temos bastante tempo pra correr atrás de uma lacraia que brilhe nesse rolê todo. Quem sabe, né? Vamos ver. O moço da rua tá ouvindo um samba nervoso aqui. Tô quase saindo do carro e dando uma mexida no pé, né? Que o samba tá contagioso. Os amiguinhos esses que vocês estão vendo aqui do lado, é um ovo de 7 maravilhoso que está chocando aqui. Que eu já sei o que que é, mas eu não vou dar spoiler. É uma coisa muito legal. É um... Taurus, olha que Taurus bonitão, olha que Taurus lindo, não é mesmo? Mais lindo foi descobrir, senhoras e senhores, que um dos meus últimos ovos de regional, na tentativa de mais um regional Shy, além do Taurus de Chernobyl que eu peguei, é um regional Shy, é um regional 100%, ou seja, Taurus, entendeu? O Torão foi o que me abraçou melhor nesse evento, né? Pelo simples fato de eu ter pego um Taurus Shiny e um Taurus 100%. Olha que delícia, olha que gostoso, vou estar lá. Sim, vou estar lá, mas não hoje, tá? Hoje não é o dia pra estar lá, até porque eu não tenho tanto quente de Taurus assim pra poder estar lá esse Taurus. Mas chegará assim um dia que eu vou estar lá esse Taurus, porque é regional, eu gosto muito do Taurus. Um outro Pokémon que eu quero muito nessa geração de um 9 é o Bufalante. Não é um dos meus favoritos, mas quero porque é um búfalo com Black Power. Mas sim, meninos e meninas, hoje eu talarei sim um Mewtwo, entendeu? Porque eu perguntei no último vídeo qual Mewtwo eu deveria estar lá, e a maioria do pessoal falou que eu deveria estar lá esse Mewtwo aqui que vocês estão vendo aqui na tela, entendeu? O Mewtwo sortudo. Mas teve sim uma galera que falou Talo 9,5, ué. Pô, 15-15, tá doido? 15 de ataque, 15 de defesa. Eu vou estar lá os dois, tá? Mas hoje eu vou estar lá primeiro esse aqui. Tá acontecendo no vídeo de hoje, vamos deixando as coisas acontecer, vamos conversando, tem tanta coisa, tanta coisa, tanta coisa. Pois é, meu povo, tem uma raid de Klink aqui. E eu tô... Vai que ainda não shine de nova, né? Quem sabe não seja com o Klink. Mas enquanto a gente faz essa raid, é bom que a gente aproveita pra comentar umas coisas, né? A primeira coisa que a gente vai comentar hoje é sobre fake news, senhoras e senhores. Ai, meu Deus, toda semana tem uma fake news nova pra poder contar, né? Oi, querido, tudo bom? Como é que tá? Como é que vai mijar na roda do meu carro não, né? Depois enferruja aí, você me lasca. Pois bem, né, a fake news mais nova e mais recente, que agora vocês já sabem que é fake news, eu coloquei no Twitter, tá? Endes fez vídeos falando sobre isso também. É a fake news do Arceus, cara, dia 22 de novembro, vem news. Oh, Arceus estará nas raids, olha ao seu redor, treinador. Olha ao seu redor, Arceus vai spawnar atrás de você falando, e aí, eu sou Deus, tudo bom? Deus dos pokémons, é claro. Enfim, cara, olha, é complicado esse negócio, entendeu? Isso aí dessa vez veio de uma fonte chamada Community Go News, que já é uma fonte conhecida por esse tipo de especulação meio furada, assim, entendeu? E aí, esse tipo de... Olha, absolutamente nada contra o pessoal do Community Go News, tal. Até conheci um pouco do processo através de uma pessoa, mas vou falar que eles também olham datamine, essas coisas todas, olham o tráfego do jogo, olham o que tá lá e aí acabam publicando as coisas no Twitter. O problema do Community Go News é justamente o Twitter do Community Go News pra mim. Porque, assim, esse tipo de especulação gera uma série de coisas complicadas. As pessoas realmente espalham como se ela fosse a verdade absoluta. E, na verdade, não passa de uma especulação. A Community Go News é uma fonte lá que olha o datamine, mas não é a Niantic. E aí que a coisa pega, porque a Niantic pode mudar a data a qualquer momento, entendeu? Então pode ter muita coisa que eles acham, que vocês acham no tráfego do jogo, que simplesmente não vai entrar. Ou não vai entrar naquele momento, vai entrar tipo ano que vem. Olha, eu sempre dou esse exemplo, porque esse é o exemplo mais rico que tem. Antes do Bulbasauro Shiny chegar no jogo no dia da comunidade, teve um evento de grama, que foi só num ponto específico do mundo que isso aconteceu, e isso apareceu no tráfico do jogo. Menino, foi um burburinho, porque só tinha um Shiny no jogo, tinha só a Magikarp no jogo. E aí quando esse Shiny entrou, quando a Magikarp entrou, qualquer coisa que a Niantic lançasse era uma desculpa pro povo entender que tinha um Shiny novo. Mas não é. Hoje em dia é assim, todo evento tem um Shiny novo quase, mas naquela época não era assim.
E aí, cara, foi um burburinho. Uma pessoa, não lembro exatamente quem que foi, um veículo falou que ia ter Bulbasaur no Shine. Nossa, o povo entrou em loucura. Ah, vamos caçar! Vamos não sei o quê! Pessoal, demorou pelo menos uns 4, 5 meses pro Bulbasaur chegar Shine no jogo. Ele chegou só no dia da comunidade, entendeu? E só no evento que era específico pra ele mesmo, entendeu? Que era ele de estrela, só ele Shine entrar. Ele e a família dele, né? Bulbasaur, Avisaur, Venusaur. Enfim. Com esse exemplo, eu quero dizer o quê? Tá no tráfico do jogo? Pode estar. Tá. No tráfico do jogo tem Narceus, tem Mewtwo. Já tinha Mewtwo Shine já há muito tempo atrás. Tem Mew Shine, tem Ditto Shine no tráfico do jogo. Tem, dentro do código do jogo tem todas essas coisas. Só que o problema é quando é que elas vão entrar no jogo. E é aí que mora o perigo. Porque especular, todos nós especulamos. Só que tem que tomar cuidado com esse negócio de especulação, porque você nunca pode tratar a especulação como uma afirmação para as coisas. Tomam cuidado também de sempre alertar quando essa coisa acontece no jogo. Eles estão falando, olha, isso é uma especulação. Às vezes é uma especulação pessoal, que eu sempre deixei claro nos vídeos. É uma especulação minha, galera. Uma coisa minha. Não tô dizendo que vai chegar. Tô dizendo que um dia pode chegar. Tô dizendo que um dia pode ser assim. Então é assim que eu falo. E eu vejo que a maioria da galera que faz conteúdo pro YouTube aqui no Brasil também faz desse jeito. Minha única preocupação nesse negócio do Community Go News é isso. É tratar as coisas como uma afirmação. E aí deixa de ser especulação pra se tornar sensacionalismo. E aí, a partir do sensacionalismo, pra virar fake news é um pulo. E eu tô dizendo o Twitter da Community Go News. Eu não sou muito fã desse tipo de publicação sensacionalista. É muito alarmar. É feita literalmente para ver o circo pegar fogo. E não necessariamente para tratar o treinador como um cara que vai olhar aquilo e falar assim: olha, deixa eu ver o que vai acontecer. Será que vai? Deixa eu me planejar para poder jogar nesse dia folga no meu trabalho. Deixa eu ver. Eu sou pai de família. Deixa eu ver com a minha mulher aqui se ela pode cuidar das minhas crianças para poder jogar nesse dia. Entendeu? Pokémon Go é um jogo físico. E prejudica nesse nível. Tchau! Não. Não é Shine. 526. É Candy. Voltamos, meninos e meninas, para um Electric, que pode ser Shine, ou um Koffing, que também pode ser Shine. Vamos no Electric, que é o objetivo final, né? O que a gente quer mesmo, vai. Não. Not Shine. Verdinho, vou checar logo o Koffing, que é para não passar, né? Um nervoso aqui. Também não é azulzinho. Vou capturar esses pokémons pela Dust e a gente continua esse rolê. Pois bem, meu povo, enquanto eu derrubo esse ginásio aqui, entendeu? Eu quero falar com vocês sobre um boicote que está acontecendo no Ingress, né? Por causa do Portal Operation Recon, ou seja, o famoso Recon, né? O Recon, pra quem não sabe, é onde as solicitações de Pokéstop são enviadas, seja elas solicitações vindas pelo Ingress ou vindas pelo Pokémon Go. Enfim. Por causa desse boicote, cara, as operações de avaliações de Pokéstops estão indo de uma maneira um pouco mais lenta, aliás, muito mais lenta do que já era antes desse boicote acontecer. Mas eu vou falar uma coisa, esse negócio de boicote dentro do Ingress não é novo não, tá? Não é só por causa da anomalia. Basicamente, o boicote está acontecendo porque a Niantic agora decidiu cobrar ingressos para anomalia, que é um evento que acontece dentro do Ingress. Olha, pode ser que eu esteja extremamente errado, tá? Mas como eu não jogo Ingress, eu não manjo direito, mas anomalia é como se fosse, sei lá, talvez um Community Day do Ingress, mais ou menos, por aí, a ideia é parecida com isso. Se eu tiver errado, os jogadores do Ingress, por favor, me corrijam. Mas, cara, o que eu quero falar com isso? Eu quero dizer pra vocês que boicote não é uma coisa muito nova no Ingress, não, tá? Isso já acontece de maneira mais velada, mas acontece muito, e acontece há muito tempo, não é um negócio novo, não. O GoHub pede pra que a Niantic dê uma olhada pra isso, eu acho super certo, eu acho mesmo que a Niantic tem que avaliar essas coisas. É um movimento que deveria ter acontecido até antes, mas vou falar, cara, que não é a primeira vez. Na verdade, qualquer coisa no Ingress que envolve Pokéstop e que tenha uma ligação com Pokémon GO, alguns jogadores do Ingress que fazem um Recon fazem esse boicote, não é uma coisa nova, entendeu? Então, por exemplo, às vezes o boicote não é nem 100% porque tem uma ligação com Pokémon GO. Às vezes é pelo simples fato de que aquele portal solicitado, seja uma igreja ou qualquer coisa parecida, um grafite, que é válido dentro do Ingress, aí nego olha aquilo ali no Recon e fala, não, isso aqui atrapalha meu jogo, então eu não vou aprovar. Vai lá e desaprova o portal. É uma conduta que enfim, não é nada louvável, não é nada, não tem como aprovar, sabe? Mas alguns jogadores fazem isso. E pelo amor de Deus, quando eu falo alguns jogadores, é alguns jogadores mesmo. Não é todo mundo no Recon que faz Recon que age dessa maneira. Tem muita gente dentro do Recon que é legal, que faz um trabalho super legal. E todo mundo sabe. E eu já falei aqui uma vez no canal, vou falar de novo. Eu super compadeço com essa galera que faz Recon, porque não é um trabalho muito fácil quando você leva a sério, sabe? E também não é um trabalho que é
muito recompensador pra quem faz. Porque até dentro do jogo não tem grandes recompensas. Então é uma coisa meio complicada. E a Niantic vai lá ainda colocou solicitação de vinda, solicitações de Pokéstop vindas de Pokémon GO. Cara, piorou ainda o processo pra essa galera, porque ficou muito pior, é mais trabalho, entendeu? E muito menos recompensa. Então é mais difícil, eu consigo entender que é difícil. Só que esse boicote vindo dessa anomalia não é uma coisa que acontece simplesmente por ela, é uma coisa que já tá acontecendo há muito tempo dentro do jogo, entendeu? Por qualquer motivo idiota, simples, nego simplesmente boicota, fala, não vou mais fazer avaliação, senão eu não vou aproveitar, não vou aprovar esse portal. E aí o ritmo diminui. Muita gente não consegue jogar o jogo, porque tem cidades interioranas aí, cidade pequena, que não consegue jogar porque não tem portal, não tem acesso a ginásio. Tem cidade aí sobrevivendo no jogo com um ginásio e uma Pokéstop há muito tempo e tá aí jogando só por diversão mesmo, entendeu? Aí não consegue upar. É uma série de consequências que eu já falei aqui no canal várias vezes, provavelmente vocês já sabem também quais são elas. Só que, cara, é triste. É triste ver acontecendo, e é triste, mais triste ainda, vendo que a Niantic não me parece não ter nenhum parecer sobre, sabe? Me parece não ter nenhuma solução para isso. Às vezes ela pode até ter e não ter divulgado ainda, pode ser que esteja nos planos dela. Mas até agora eu não vi nenhuma solução vindo dele, sabe? Nenhuma solução, seja simples ou criativa. Na verdade, só vi uma solução de aumentar ainda o trabalho deles. Olha, é complicado esse negócio de boicote, ele vai continuar acontecendo enquanto nós de Pokémon GO não tivermos ou avaliadores dentro do Recon vindo do Pokémon GO, passando pelo mesmo processo de avaliar de prova, para poder entrar no Recon e tudo mais, que um jogador do Ingress passa, ou a gente não tem a nossa própria ferramenta de avaliação de portais, que é uma ferramenta focada no Pokémon GO e não só no Ingress. Então, cara, fica o apelo pra vocês. Se você quer ver isso mudar, na verdade não depende só da gente, depende de vocês também, entendeu? O Gilcinho fez um vídeo hoje no canal de Nerd, ele fez um vídeo hoje falando um pouco sobre esse boicote e tal. E se eu não me engano, o Andy também vai fazendo um vídeo de hoje dele, alguma coisa falando sobre esse boicote. Bom, eu vou twittar também falando sobre esse boicote, então convido vocês a darem um RT nesse tweet, ou twittar vocês mesmo com a hashtag. Me marca no tweet que você for fazer, que eu vou sair curtindo eles, não vou sair retweetando tudo, porque seria flodar e não vai dar atenção, mas já aviso logo a vocês. A gente pode levantar essa voz, levantar esse grito, usar aqui o que eu posso aqui fazer no canal do YouTube, ou qualquer coisa parecida, pra chamar a atenção do Niantic mesmo, falar, peraí galera, dá uma olhada nisso aqui, que isso aqui é sério, vocês estão impossibilitando o jogo de várias maneiras pra uma galera que quer jogar. Nesse caso da anomalia, eu até concordo que é pra chamar, é um protesto, uma espécie de protesto. Mas é um boicote, cara, que prejudica todo mundo e dá pra entender o porquê. Então, Niantic, poxa, resolve, cara. E qual que é o sentido de cobrar o ingresso pra anomalia também? Alguém do Ingress pode me responder isso? Porque nunca foi cobrado e sempre deu certo sem ser cobrado. Por que que agora tem que cobrar? Qual que é o sentido de cobrar o ingresso? Então, quem sabe com uma hashtag assim a gente consegue levantar e resolver todas essas questões juntos. Já parou aqui do nada, de graça. Cara, se você acha que é uma questão importante, se você é afetado por essa questão de Pokéstop, a hashtag é OPR Pokémon GO Now. Essa hashtag que tá aparecendo aí na tela, eu vou twittar com essa hashtag também. E gostaria que vocês pudessem retweetar esse tweet, ou twittar vocês mesmos essa hashtag. Vamos ver se a gente consegue pelo menos fazer um burburinho, entendeu? Porque esses burburinhos, eles não funcionam, eles podem não funcionar assim de maneira agora, imediata, sabe? Que não pode ser tão imediatista, mas eu posso garantir pra vocês que isso chega neles. Eles não são tão loucos, eles olham as coisas. E se eles olham, eles avaliam. Então, se pelo menos eles olharem e avaliarem, já vai estar valendo a pena. Só que lindo, um Duskull Shiny chegando aqui pra vocês. Ó, Duskull vermelhão, brilho. Não. Pois bem, acabei de fazer uma raid de giratina aqui com o povo. Vamos ver. Shiny. Fica logo o Yo-Yo Creme, Porque sim, giratina parece um Yo-Yo Creme, entendeu? A cor total do Yo-Yo Creme, a parte branca. Shiny! Oh! Não. Não, Shiny. 1900. Pá! Agora é a hora da gente estar lá o nosso amiguinho Mewtwo. E olha, vou te falar, menino e menina, que enquanto eu tava no Mewtwo aqui, eu vou falar com vocês sobre um evento novo, entendeu? Um evento que celebra o turismo. Meu Deus do céu, esse evento deu o que falar. Olha, comemore a vontade de viajar durante o primeiro evento do Dia Mundial do Turismo. Só aí eu já comecei rindo, né? Comemore a vontade de viajar. É basicamente a Niantic falando assim, comemore, você é pobre, não pode viajar. Eu tô...
me recuperei. Aí basicamente vai ter o quê? Uma nova camiseta na loja. Alguns pokémons regionais vão estar disponíveis para ovos, mas não se acanhe, não se afobe não, entendeu? Na hora que eu li isso aqui, ó, pokémons limitados por região nos ovos, eu li errado, entendi errado, já comecei a comemorar. Falei, meu Deus, eu vou chocar meu turco, eu vou me matar de novo. Eu andei 80 km no evento regional Shine, vou andar 120, entendeu? Eu vou chocar ovo de 5 até fazer bico. Aí eu li a frase assim, ó. É, nas suas respectivas regiões. Ou então, Farfetch, Kangaskhan, Taurus, Heracross, Corsola, Voltbeat, Lumise, Torkoal, Zanguzzi, Seviper, Lunatune, Solrock, Trophios, Relicante, Patirisu, Mr. Mime Jr., que é a estreia do Mime Jr., né? Não, Mr. Mime Jr. não, Mime Jr. Chatot, Pensage, Pansir e Pampur, Hitmore e o Durant, que é aquela formiga de ferro da quinta geração, vão estar... Durant. Ah, enfim. Eles vão estar chocando nos ovos de 5, mas dentro das suas respectivas regiões. Ou seja, se você pegou um ovo aqui em São Mateus, você tá fadado a chocar aí um Heracross e um Chatot. Mas beleza, pra não falar que foi tudo jogado na míngua, tem Zanguzzi e Seviper, que são rivais, né? Pokémons rivais, eles estão em regiões diferentes do mundo. É, antigamente o nosso regional era o Zanguzzi, mas aí trocou com o Seviper. É, a gente tem a opção de Shine dele. Talvez ocorra uma outra migração, aí eles voltem pra cá, o Lunatune volta pra cá, e aí a gente vai ter a chance de pegar o Lunatune Shine e o Zanguzzi Shine. Mas é um talvez, tá? De novo, é uma especulação, porque de vez em quando migra as coisas. Como eu falei, Mime Jr. vai estar spawnando nos ovos de 5 km, mas só em ovos que você pegou na Europa, tá, querido? O evento é de turismo e o povo não viaja, é pra realmente comemorar a vontade de viajar. Cadê a coesão disso aí, gente? Tem coerência nenhuma esse evento? Comemore a vontade de viajar. Que isso, tá dando doce pra criança e tirando? Eu não tenho como não dar risada nos bagulho desses. Gente, comemore a vontade de viajar. Bom, mas pra não falar que tá na míngua só no Regional Shine com os Zanguzzi e o Seviper, tem também a diminuição de troca na Poeira Estrelar, que vai ser diminuída pelo um quarto, né, desse preço. E você vai ganhar o dobro de XP se você girar Pokéstop. Além disso, vai ter, enfim, pesquisa de campo, quests novas dentro do jogo durante esse evento. Vamos jogar, né, gente? Que a gente joga tudo, mas pô... Da hora, hein? Vamos comemorar juntos essa vontade de viajar, eu e você, hein? Gente, eu acho da hora que eu, assim, eu tô falando numa boa, porque é passível de crítica, né, esse evento. Mas o povo no Twitter tá logo apelando pro palavrão, né? Que o povo gosta de um baixo calão. Às vezes eu leio o povo reportando as coisas pra Niantic, que parece que eu tô lendo um capítulo novo da Fazenda, da Record, entendeu? Parece que tá todo mundo confinado na fazendinha da enfermeira Joy, e a Niantic que é, tipo, aquele inimigo que todo mundo quer eliminar, mas não consegue. Me parece isso, sabe? Às vezes no Twitter. Eu quero muito saber a opinião de vocês sobre esse evento. Coloca aí, eu quero dar risada, entendeu? Porque o povo sempre comenta essas coisas engraçadas, eu sempre dou umas risadinhas. É um original Netflix pra mim ficar lendo nos comentários. Mewtwo tá alado, né? Agora eu vou fazer o seguinte, vai ter jantar lendário do Mewtwo, quero juntar um pouquinho mais de Candy, e aí eu vou ou talar um 9,6, na verdade eu vou talar um 9,6, eu acho, e vou dar o segundo golpe pra um dos Mewtwos. E aí o próximo Mewtwo com Shadow Ball eu me viro. Então eu já falei pra vocês aqui sobre Pokémon Generalista. Pokémon Generalista é aquele Pokémon que aprende vários tipos de golpe diferente. Amanhã, se eu não me engano, vai sair um vídeo aqui no canal falando, vou falar um pouco sobre isso nesse vídeo, porque muitos dos pokémons entraram no meta simples, por simples moveset. Eles nem fazem parte daquela tipagem, mas eles entraram pro moveset. Então o Mewtwo é um deles. Então, por exemplo, o Mewtwo é um atacante decente no tipo gelo, é um bom atacante no tipo fogo, é um bom atacante no tipo elétrico e é um excelente atacante no tipo fantasma. Vamos lá, hein, Giratina. Vem Shine, hein? Vira Shine, vira Shine, vira Shine, vira Shine, vira Shine, vira... Tô vendo que o drama vai ser forte. Último de hoje, hein? Último Giratina de hoje. Vamos ver, vamos ver. Shine, shine, brilha pra nós. Vai, brilha pra nós. Ô! Ai, vai ser um mês de muito drama. Um mês de muito drama. 1910, né? Eu já tenho um Giratina 100%, tá? Da outra leva dele, da primeira leva dele no jogo. Enfim, por hoje é só, pessoal. Obrigado por assistir esse vídeo. Espero que vocês tenham se divertido. Comenta aí embaixo as opiniões de vocês sobre as coisas que eu falei aqui no vídeo de hoje. A gente se vê no próximo vídeo. Foi muito legal voltar, entendeu? Mesmo nessa chuva, nesse brilho todo Silent Hill. E eu espero que vocês tenham se divertido, tá? Esses 4 vídeos que vocês estão vendo aí na tela servem para vocês maratonarem o canal. Minhas redes sociais estão na descrição. E a gente se vê no próximo vídeo. Grande abraço. Ah, comente se você pegou o Giratina Shine, hein? Falaram que tá mais fácil, mas tá mais fácil para quem pegou. Porque para quem não pegou, tá na míngua lascado que nem eu. Tamo junto. Até mais. Tchau, tchau.